dando sequência ao nosso especial, os melhores beach points de Santa Catarina, a gente aterriza na Praia Brava, mais particularmente Raquene, o seu clube de praia. Do meu lado está o Bernardo, que é o RP aqui da casa, também é o DJ residente, e vai me contar um pouquinho sobre o sucesso do Raquene. Aliás, vamos começar do início. Há quanto tempo já existe o Raquene? Para que público ele é voltado? E de onde surgiu essa ideia de trazer um clube como esse? Seja bem-vindo ao programa. Muito obrigado, você também, obrigado pela presença. Bom, na verdade o Raquene surgiu dia 16 de dezembro de 2011. Veio do Kiwi Bar, que já era famoso há muito tempo aqui. E a gente decidiu implantar uma nova cultura de música eletrônica à beira do mar. É uma estrutura que é muito legal aqui do Raquene. E então a gente vem com várias modalidades de eventos desde então. Festas noturnas, a gente trabalha muito com sunsets. Esse verão a gente teve uma programação bem extensa. E trabalhamos com vários tipos de evento, principalmente o segmento eletrônico, que a gente trabalha para as pessoas virem se divertir, mas não com aquela formalidade de uma festa noturna, assim, vou pela música, pela dança. Gostamos, a gente tem um mobiliário muito completo aqui, que a gente quer que o pessoal fique muito confortável. A gente tem diversos DJs que tocam por aqui, a gente trabalhou também com a cozinha, um restaurante, a gente tem a parte da piscina, então queremos que as pessoas tenham essa cultura de passar o dia, de ter uma vida na praia, sabe, de se sentir à vontade. Bacana. O Raquene fez o maior sucesso desse verão de 2003, aliás, há muito tempo vem fazendo o maior sucesso. Agora eu quero que você me diga como que vai funcionar o Raquene pós-temporada de verão. Bom, na verdade agora, entrando na temporada de verão, a gente tem até a Páscoa, a gente continua com sunsets finais de semana. O clube abre a partir das 11 horas da manhã, tá? Para o pessoal vir aqui tomar um drink, comer um petisco, curtir a praia, curtir a piscina. E a partir das 3 horas a gente começa com os DJs, tá? A gente começa com a música vai aumentando, o pessoal vai levantando e começa a animação de festa daí. Temos uma programação de terrace, que é um evento que a gente traz desde o ano passado, que é um evento gastronômico na parte de cima do clube. É um evento exclusivo para 200 pessoas, que agora a gente está fazendo em parceria com a Japa Temaqueria, que é um sushi bar super conceituado em Balneário Camboriú. E é um evento gastronômico que as pessoas vêm para jantar e a partir lá das 11, meia-noite, o pessoal começa a levantar e começa uma festinha que a gente vai até de manhã, para umas 200 pessoas. É um clima bem legal, bem agradável. Teremos os sunsets de Páscoa, que a gente está preparando uma programação bem legal, os artistas bem legais, umas parcerias muito boas. E temos também os hip-hops, que acontecem às quartas-feiras. A gente vai ter também as festas noturnas a partir de maio, que com um segmento eletrônico, que a gente pretende vir com muita força, com atrações muito fortes e com uma estrutura bem legal que a gente sempre apresenta. Prestigiar e conhecer o Raquene. Nós temos várias modalidades de eventos, temos eventos noturnos, sunsets. Contata a gente pelo telefone 3344-0384 ou procura lá no Facebook Raquene com Kai 2 N's ou manda e-mail pra gente por contato@raquene.com.br. A gente envia toda a programação de eventos e, por favor, venham prestigiar, que aqui é um lugar incrível.